Olá! Boa noite, gente! Tudo bem? Que estranho, gente. Mudou o layout aqui para mim do Instagram, a maneira como eu tô visualizando. Mudou alguma coisa para vocês? A minha imagem tá diferente aí para vocês? Engraçado, para mim mudou. É, diminuiu a tela aqui para mim. Nunca aconteceu isso. Não sei se tá diferente aí para vocês. Para mim está. Tudo bem? E aí, quem está com o seu respectivo vinhozinho ou cervejinha? Mais alguém para brindar comigo hoje? Espero que sim! A gente vai falar hoje sobre como disfarçar o braço gordinho, para quem tem aquela cisma e né, daquele bracinho aqui que é. Acha, né, que tá gordinho mesmo. Normalmente as pessoas que têm o corpo oval, né, que estão um pouco acima do peso, tem essa coisa, né, de ficar cismada. E aí, fica aí se perguntando qual é o melhor tipo de blusa, o melhor tipo de vestido, a manga que mais vai favorecer quem tem o braço gordinho, tá? Então eu vou falar com vocês aqui hoje sobre isso. Ah lá, já tem um monte de gente já querendo brindar comigo. Tá menor a minha tela pra você? Então, gente, a tela deu uma encolhida na tela do Instagram. Que estranho, gente. Mas a proporção da imagem tá a mesma pra mim. Sei lá, o que aconteceu hoje? Deu alguma configuração do Instagram que deve ter mudado, né? Pessoal do Facebook já está aqui comigo. Muito boa noite. Pessoal do YouTube também. Bom, gente, vamos lá, né? Antes de começar a fazer um brinde à saúde, como normalmente a gente sempre faz às quintas ou às sextas-feiras, né? É isso. Bom, gente, quem está aqui comigo já há algum tempo sabe que eu gosto de fazer um brinde à saúde, né? Sempre que a gente tem a oportunidade, né, de fazer esse tintim, eu chamo vocês, peço para vocês, sei lá, escolherem a cervejinha, o vinho de vocês e a gente brindar a saúde de todo mundo. É sempre bom, né? Por conta desse período que a gente está passando, essa fase super difícil para todo mundo. Então eu gosto de fazer isso, tá? Então, saúde, galera! Saúde, gente! A saúde de todas vocês, a saúde de todas as famílias, todas as pessoas que estão passando por dificuldades, né? Principalmente de saúde nesse período. Tchim, tchim! Isso aí, que bom, né? Olha, vou falar do meu look, vou falar no final, tá? O meu look é da loja. Gente, essa semana chegou assim. É, mais precisamente ontem, chegou muita, muita, muita coisa na loja. Esse vestido é uma delas. É um vestido lindo mesmo. Ele é verde menta, na verdade. E tem ele de outras cores também. No final eu vou mostrar. É um vestido lindo, tá? De viscolinho. Todo em lastex. Vocês já viram como que o lastex tá usando, gente? Demais, né? Já usou muito lastex há muito tempo atrás. E o lastex voltou novamente. Eu acho lindo, adoro, tá? E então vamos lá. Falar um pouco sobre os braços gordinhos aí, né? Ai, gente. É o seguinte, tem algumas dicas aqui para passar para vocês hoje, tá? Sobre esses braços gordinhos aí. Antes eu vou falar sobre, eu sempre falo, né, do corpo oval, só para vocês entenderem que para quem não assistiu nenhum vídeo meu que fala sobre os tipos de silhuetas, né, os tipos de corpos, o corpo oval que eu sempre falo para vocês, gente, é aquele corpo da pessoa que tá normalmente acima do peso, é aquela pessoa que normalmente tem a medida da cintura é maior ou muito similar à medida do quadril e à medida dos ombros, tá? Então é aquele corpo mais roliço mesmo, que tem as pernas mais grossas, os braços mais grossos, como eu falei, a circunferência abdominal é maior. É, tem aquele abdômen mais distendido, o pescoço até mais grosso, então é o volume dos seios também maior, tá? Então, normalmente é esse tipo de corpo, mosquitinho. Então, essas pessoas, gente, normalmente têm esses braços mais grossos e mais roliços também. E essas pessoas às vezes ficam, né, com aquela dificuldade. E agora, será que eu posso usar qualquer tipo de blusa, qualquer tipo de manga? O que que vai ficar melhor para esse tipo de particularidade do corpo que normalmente as pessoas de corpo oval têm, tá bom? Gente, eu selecionei umas imagens, só que agora eu tô com medo de ficar tudo grande na tela.
Ai, vai ficar tudo grande na tela, gente. Vou ter que colocar elas pequenininhas aqui, ó. Tá? Porque eu acabei cortando o rosto das pessoas, né? Porque, primeiro, pra não expor a pessoa, tudo bem que não tem nada de demais as imagens, as roupas estão lindas, os looks estão lindos, mas é melhor, né? Só vou dizer aqui pra vocês uma coisa. Normalmente, essas imagens que eu mostro aqui são imagens que eu tiro do Pinterest, tá? Que eu tiro, às vezes, da internet e tal. Então, quando é alguma pessoa que eu mostro, né, de corpo inteiro, rosto, eu falo, né, eu dou os créditos aqui. Como eu sempre cito algumas blogueiras e tal. E hoje eu não vou citar, porque realmente eu não sei o nome das pessoas, eu tirei essas imagens de lá. Então, eu acabei tirando o rosto pra poder preservar a identidade das pessoas, tá bom? Então, gente, primeira coisa, primeira diquinha pra quem tem o braço mais roliço. Evitar blusas que tenham detalhes nas mangas. Quando eu falo de detalhe, é assim, babado, amarração, franzidinho. Manga bufante não vou nem falar, né, gente? Porque, assim, a manga bufante que está sendo super usada hoje em dia é um tipo de modelo que agrega muito volume para essa região do braço. E aí, se você já tiver o braço mais gordinho, aconselho não colocar, não usar esse tipo de modelo por conta do volume a mais que vai criar, tá? Mas então todo tipo de detalhes que possam agregar mais volume é melhor a gente evitar. Então tá vendo, ó, babadinho, duas camadas de babado, o franzidinho, né? Tudo isso, amarrações dessa primeira aqui que eu mostrei, ó. Tá vendo? Ó, eu coloquei a imagem muito grande, gente, então vai acabar cortando. Então, vai ser melhor visualizar assim, tá bom? Então, assim, evitar esse tipo de detalhes, tá bom? O ideal, gente, o que que é? Quando eu falo aqui pra vocês o ideal, gente, longe de mim julgar alguém, tá? Eu gosto de mostrar alguns direcionamentos pra vocês, mas nunca no intuito, assim, de falar, ah, não, isso aqui não pode, isso aqui não deve, nada disso, tá? Mas, assim, o que que fica melhor e o que realmente vai valorizar mais? São as dicas que eu gosto de passar. Então, não me entendam mal, tá? E nunca levem pra esse lado, assim, ah, a Marina falou que não pode usar. De jeito nenhum, né, gente? Quem sou eu? É só pra direcionar vocês mesmo, tá bom? Então, esse tipo de detalhes aí a gente vai evitar. Outra coisa também que eu acho importante falar é o seguinte, a manga, o ideal dela, quando ela é uma manga curta, o ideal é que ela não esteja nem muito larga e nem muito justa. Porque se ela estiver muito justa, como por exemplo na foto que eu tô mostrando ali, vai dar aquela impressão de roupa apertada. E quando a gente tem o braço gordinho e coloca uma blusa agarrada, uma manga que fique agarrada na altura do braço, pode trazer essa impressão que tá apertado e aí vai parecer que tá mais gordinho ainda, entendem? Então, assim, o ideal é ficar no meio do caminho, nem muito justa e nem muito agarrada. Olha lá, gente, eu fui infeliz hoje na hora que eu fui cortar essas imagens, porque eu deixei elas tão bonitinhas, tão enquadradas e esqueci que eu tenho que deixar ela menor, porque senão quando eu coloco aqui, ó, ela fica grande demais. Então, tem esse problema. Mas acho que aqui dá pra vocês visualizarem, né? O que eu quero falar é que pra não deixar, não usar ela muito justa no braço, tá bom? A Edna tá falando aqui, ó. A minha mãe tem olhos azuis e braço gordo. Adivinha o que eu herdei? Ah, gente! A gente tem dessas coisas mesmo, né, gente? Fazer o quê? A genética é uma coisa meio que implacável mesmo, né? Eu falo pelo o meu corpo e o corpo da minha mãe é simplesmente idêntico, gente. É impressionante, tá? Eu tenho uma irmã mais nova, a Marisa, que ela assim, é muito parecida comigo, mas o nosso corpo é completamente diferente. Já o meu e da minha mãe é igual. É igualzinho a canela, a mesma canela fina, o mesmo ombro largo com relação ao quadril. Tem uma pintinha que a gente tem aqui no dedo, ó, nesse dedo aqui, ó, que é a mesma coisa, ela tem igualzinho, então puxa mesmo, né, gente? Essa coisa de genética é isso. Mas tá ótimo, né, gente? Eu quero, se Deus quiser, ficar parecida com a minha mãe, com a idade que ela tem hoje. Se Deus quiser, eu vou ficar, porque minha mãe tá enxutíssima. Minha mãe tem 60 e... quantos anos? 63, mãe? 62? Ela tá demais, então tomara que eu puxe mesmo. Então, olha lá.
Tá vendo? Ó, aqui já deu pra gente ver melhor. A blusa com a manga muito justinha. E aí tem uma coisa, gente, que a gente tem que considerar também. O braço, normalmente, é o meio dele, né? Entre o ombro e o cotovelo, é a região do braço que normalmente é a região mais volumosa, tá? Isso, assim, tanto para as pessoas mais magras, como também para as pessoas mais gordinhas, né? Que estão acima do peso. Pode reparar, gente, como é que essa parte do meio, ó, a minha, tá vendo? Ó, aqui é mais fininho, aqui é mais fininho, né? Normalmente essa parte aqui é a parte mais grossa. Mesmo se você tiver com gordura acumulada, tiver acima do peso, pode notar que essa região é a mais, assim, que, vamos dizer, a mais desfavorável, tá? Então, o que, que você vai fazer? Tentar colocar a manga. Tá vendo que essa manga tá exatamente em cima do lugar do braço que tá mais gordinho? É o meio do braço, né? Essa região é a região crítica. Então, tente colocar ou a manga abaixo dessa região. Você pode até colocar acima, mas não é o ideal, tá? Se for acima, ela tem que ser uma manga mais soltinha, não dá pra ser agarrada assim. Então, você vai tentar colocar a manga ou abaixo ou acima disso. O melhor é que seja abaixo. E aí, eu falo com vocês para preferirem aquelas mangas 3 quartos. Sabe, a manga 3 quartos é a melhor, tá? Pra quem tem o braço mais cheinho. Essa manga, que é a manga curta normal, você pode até usar. Contando que ela não fique muito justa, muito agarrada no seu braço e nem muito largona. Porque se ficar muito largona também, cria a impressão de mais volume. Aí também não é legal. Olha aqui como que é legal, ó. Peguei pra vocês verem uma blusa xadrez, até muito bonita. E ela tem uma manga curta. Reparem que a manga não está muito agarrada ao braço e nem está muito solta, nem é muito larga, tá? Desse jeito, pra mim, aí é o ideal. A gente olha pra pessoa, a gente não tem a impressão que a manga tá no lugar, não tá aquela manga agarrada demais no braço, apertada. E tá num comprimento bacana também, porque tampou aquela região do braço que é a mais desfavorável. Agora, sempre vocês vão lembrar de mim. Qual que é a região do braço mais desfavorável? É aquela região do meio do braço, ó, onde ele é mais cheinho. Tá bom? Eu cortei o meu cabelo. A Cláudia tá perguntando se eu cortei. Cortei. Cortei, dei uma repicada na ponta pra ele ficar mais solto. Tirei um pouco do volume. Mas já tem uns dias já. Já tem algumas, acho que 2 semanas que eu cortei. É porque hoje eu fiz um babyliss nele, então ele tá mais armadinho assim. Por isso que vocês estão achando diferente, tá? Então é isso, tá, gente? Preferi as mangas 3 quartos, a manga curta em segundo lugar e em terceiro lugar a blusa sem manga, que é a regata que o pessoal tá me perguntando aí. A regata, quem tem braço gordinho pode usar? Gente, não vou falar pra vocês que não pode usar, tá? Não vou falar. Pode, né? Você pode tudo que você quiser. Porém, é a que eu menos escolheria pra usar. Se eu tivesse o braço gordinho, porque realmente desfavorece, né? Você fica com aquele... Você mesma é implicada com o braço, né? Ai, aquele braço e tal. Aí você vai colocar a blusa regata? Eu acho que é o menos conveniente, vamos dizer assim, né? Depois é a manga curta e, por último, o mais favorável é a manga 3 quartos. Olha só aqui uma manga 3 quartos pra vocês verem. A Rejane tá perguntando o que é manga 3 quartos. Exatamente isso aqui, ó. É aquela manga que fica um pouquinho acima ou na altura do cotovelo, tá? Então, é aquela manga que vai tampar aquela parte do seu braço que você está implicada, que você está achando que está gordinho, tá bom? Então, é simplesmente isso, né? Vamos tampar aquela parte do corpo que a gente não favorece, que a gente não acha que tá legal. Gente, porque eu sempre falo com vocês que é uma questão, assim, de proporção, uma questão de bom senso. E é isso. O que a gente tem que fazer? A gente tem que ir atrás das roupas que favorecem o nosso biotipo. Por isso que eu sempre falo das silhuetas pra vocês, né? Então, tem coisas que eu coloco. Eu sou uma pessoa magra, eu não tenho braço gordinho, mas tem algumas regiões do meu corpo que eu não gosto. Então, por exemplo, assim, canela fina. Já falei pra vocês várias vezes, né? Que eu não gosto da minha canela fina, né? Então, assim, o que eu vou fazer pra... Eu vou parar de usar vestido? Nunca mais vou mostrar minha perna? Não, de jeito nenhum, gente. Né? Só que tem alguns comprimentos de vestido que evidenciam ainda mais a minha canela fina. Aí eu não uso, tá? Então eu procuro usar um vestido que... Porque assim, vou dar um exemplo pra vocês, fugindo um pouco do tema, só pra vocês entenderem o X da questão.
Tem um tipo de vestido, um comprimento, que é o pior pra mim, que é aquele que fica um pouquinho acima do joelho. Porque aí não mostra a parte que eu gosto mais da minha perna, que é a coxa, não mostra nada da coxa, e mostra exatamente o que eu não gosto, que é o meu joelho e a minha canela fina. Entende? Então, ou eu uso o vestido midi, que cobre essa parte do joelho que eu não gosto, ou eu uso o vestido longo, que cobre toda a perna, ou eu uso um vestido mais curto, que mostra uma parte da minha coxa, porque aí mostra um pedaço da perna que eu gosto, entendeu, gente? Então vamos, e assim vamos alinhando, né? Tanto eu com a perna fina, como você também com o braço roliço, braço gordinho. E assim vamos, né? Assim como você que tem o abdômen mais protuberante, tem aquela barriguinha saliente, e aí vai procurar roupas alternativas que fiquem melhores. Entendem? Bom, me perdi aqui. Então, tava falando da manga 3 quartos, né? Outra coisa legal pra valorizar e disfarçar o braço gordinho. Aí é você usar a manga 3 quartos aliada ao decote V. Aí vai ficar uma beleza, tá, gente? Por que que eu sempre falo do decote V? Porque o que que acontece? O decote V é um decote que supervaloriza a região do colo e do pescoço, alonga essa região aqui quando você coloca um belo de um decote V. Então, se você tá aí com seu braço gordinho, vamos chamar atenção para uma coisa boa sua? Chamar atenção para uma região do corpo que vai te favorecer. Então, vamos colocar uma blusa, uma camisa, uma camiseta que seja de decote V e de manga 3 quartos. Aí, fechou. É o melhor, na minha opinião, tá bom? Para quem tá procurando disfarçar o braço gordinho. Outra coisa aqui, ó. Pode ser a manga 3 quartos, desse jeito, e não necessariamente ser o decote V, pode ser o decote redondo. Pode ser também, como dessa blusa, dessa bata que ela colocou, tá? Porque aí dá aquela disfarçada no braço mais gordinho e valoriza você, tá bom? Acho que é legal fazer dessa forma. Outra coisa que as pessoas. Deixa eu ver o que a doutora Flávia Dantas está falando aqui, ó. Eu tenho muitas pacientes com esse trauma, uma coisa super comum. A lipoaspiração pode ajudar muito, pois nessa região existe um componente genético importante. Ah, legal! Doutora Flávia está falando aqui com a gente, ó, gente. Ótimo! Ótima, ótima coisa. Assim, isso aí é uma coisa que deve ser conversada com o médico, com certeza, né? Porque às vezes tem uma pessoa que realmente está acima do peso e às vezes não só o braço que incomoda, às vezes é o corpo como um todo. Às vezes a pessoa, antes de fazer uma lipoaspiração, precisa emagrecer. Os médicos falam muito isso, né, doutora Flávia? Não basta mexer só naquela região, né, na maioria das vezes. Isso depende muito de pessoa para pessoa, do corpo de cada uma. Então, isso é uma coisa realmente para ser falado com o médico, mas é uma boa dica que você deixou aqui pra gente. Muito obrigada. Então vamos lá. Vamos continuar falando do decote V e da manga 3 quartos, que eu já falei com vocês que é legal. Muita gente me pergunta também, gente, sobre as estampas, tá? Se a estampa engorda, que tipo de estampa engorda, que tipo de estampa que vai mostrar e vai parecer que o seu braço tá mais cheinho. Tem isso, Marina? O pessoal pergunta, né? Tem sim. E como um todo, no geral, eu falo para vocês que é o seguinte: a questão da estampa, quanto mais a estampa for uma estampa maior, uma estampa mais coloridona, mais contrastante, essa estampa, por exemplo, aí é super aparecida, vamos dizer assim, né? Ela tem um contraste alto porque é preto no branco, então é uma estampa que cria um contraste muito grande, muito alto e chama a atenção. É uma estampa de fundo predominantemente claro, que já chama mais atenção para a região do corpo também que ela está, e é uma estampa chamativa, né? Só que percebam, mesmo ela estando usando esse tipo de estampa, ela está usando um modelo que favorece o tipo de corpo dela, tá? O braço gordinho está favorecido, está disfarçado pela manga 3 quartos. A região do colo, que é aquela região que eu falo para vocês que vale a pena valorizar, tá valorizado por conta do decote V. Então, nada demais, ela pode usar uma estampa mesmo tendo o braço gordinho, que não vai ter problema nenhum, tá? Agora, diferente dessa primeira aqui que eu mostrei para vocês, ó. Olha só. Essa também é uma estampa chamativa,
Também é uma estampa de alto contraste, né? Preto com mais claro, nude, preto e branco. Só que é uma estampa que, além de chamar atenção, o modelo da roupa não tá favorecendo tanto para quem tem o braço gordinho, por conta desses detalhes que tem aqui no braço, tá? Que cria volume nessa região. Babado, né? A fita do viés de amarração, contrastando ainda mais com a estampa. Então, são detalhes que eu acho que vale a pena a gente se tocar, né? Na hora que for comprar, principalmente na hora que for comprar a peça de roupa. Pra não cair naquela, compra e depois quando vai usar, fala, nossa, mas parece que tem alguma coisa errada com essa blusa. Toda vez que eu coloco, eu acho que o meu braço tá estranho, eu fico cismada, porque tá marcando o meu braço que é gordinho. Esse tipo de coisa, né? Por isso que, então, eu tô falando com vocês aqui os detalhes que eu acho que a gente tem que se ater na hora de fazer a compra, ok? Então, deixa eu mostrar mais exemplos aqui pra vocês, ó. Deixa eu ver meu pessoal do Face aqui. O que o pessoal do Face tá falando? Deixa eu ver os comentários aqui. A Gracinda tá falando assim, ó. Eu não posso usar roupa muito justa. Eu tenho barriga e estômago volumoso. Então, gente, é verdade, então. Por isso que eu falei antes, né, que a gente tem que cada uma com seu tipo de corpo, a gente precisa procurar os tipos de roupa que mais vão se adequar ao nosso corpo, ao nosso tipo físico, né? Então, isso assim, não só o braço gordinho, como também a minha canela fina, como também o seu estômago volumoso, que você falou, né, Gracinda? E assim vai. A Maísa tá perguntando assim, essa manga 3 quartos não envelhece? Olha, gente, depende do modelo da roupa, da blusa, não só a manga, tá? Pode ser blusa, pode ser um vestido, aí vai depender mais do modelo. Ah, eu não sei, eu acho que não. Depende. É, essas que eu mostrei aqui agora, eu tô achando mais senhoris. Então, por exemplo, assim, essa aqui, ó. Essa manga 3 quartos, ó. Essa aqui, ó, que eu tinha mostrado, eu acho uma blusa mais senhoril, não acho uma blusa jovial, tá? Agora, essa aqui, ó, apesar de ser manga 3 quartos, já é uma blusa mais jovial, não é? Você não acha? Por quê? Porque ela é mais justinha, ela é de malha, ela tem uma estampa, né, toda alegre. Então, vai depender não só do tipo de manga, mas também do modelo da blusa ou do vestido. Tá bom, Maísa? Maísa Consuelo aqui do Face. Galera do Face tá em peso aqui. Que bom, gente. Ah, deixa eu contar. A semana que vem, vou só abrir um parênteses aqui. A semana que vem vamos voltar com as lives diárias, tá? É, então assim, quem tava cansado de ouvir minha voz aí todos os dias, eu dei um tempinho aí de um mês fazendo live só terças, às terças e quintas. E agora, semana que vem, vamos voltar, tá bom? Com as lives diárias. Olha só que legal. Esse tipo de modelo aqui também, ó, é super bacana para quem tem o braço mais rolicinho, tá? Porque é uma blusa de malha, uma blusa mais justinha, uma blusa básica, né, gente? Que praticamente eu acho que muita gente deve ter um tipo de blusa assim no guarda-roupas. Ela tem esse decote mais acentuado, não é um decote V, né? Mas é um decote em U, que faz às vezes também do decote V, porque valoriza essa região aqui. Então, eu acho que é legal por conta do decote, é legal por conta do comprimento da manga, que é uma manga 3 quartos. Aí, mas olha só, essa blusa não acho que envelheça, né? É um modelo bem assim, bem jovial mesmo. E assim, justinha a cor preta, então tá legal para quem tá acima do peso, esse tipo de blusa, tá? É, aí a gente tem que ver o calor, agora realmente tá quente, mas tem regiões aí que tem gente que trabalha no ar-condicionado. Né? Agora no alto verão não dá para usar, mas é uma blusa de meia estação que dá para ter. Tá bom? A Carla tá perguntando aqui o seguinte. Carla, Marina, quem é alto contraste deve usar estampas de alto ou baixo contraste? Ah, ela tá perguntando isso porque ela é minha aluna. Ela tá estudando alto contraste. Carla, deixa eu só explicar para todo mundo aqui. Essa questão de a gente ser ou alto ou baixo contraste é uma coisa que a gente estuda lá no curso, que fala sobre o contraste. É quando a gente tem, por exemplo, assim, a pessoa de alto contraste é uma pessoa que tem uma pele muito clarinha e um cabelo, uma sobrancelha muito escura. Então, essa é uma característica dela. Ela tem alto contraste na paisagem natural dela. E aí, quando a gente identifica o contraste da pessoa,
A gente procura, se ela for alto contraste, a gente procura reproduzir o mesmo contraste nas roupas, na combinação das roupas e nas estampas que a pessoa use perto do rosto. Por isso que a Carla perguntou isso. Carla, então respondendo a sua pergunta. Se você tem alto contraste, o ideal é que você use roupas que reproduzam alto contraste também. Uma estampa preta e branca perto do rosto, que é o maior contraste que a gente pode criar, é o preto no branco, tá? Azul marinho com off-white também é um alto contraste. Então, se você quiser usar estampas de alto contraste, principalmente perto do seu rosto, vai ficar bacana, tá? Você que é uma pessoa de um alto contraste natural. Ok? Respondi? Você entendeu, Carla? Ah, Ieda, é isso? Ieda Ferreira colocou assim, ó, não entendi, as gordinhas podem usar estampas? Claro, gente, claro que pode, pode sim. O que eu falei das estampas é assim, as estampas que chamam muita atenção para a região do corpo, então, por exemplo, essa blusa, que é uma blusa de alto contraste, uma blusa com uma estampa grande, é uma estampa de fundo claro, não é tão legal quanto uma estampa menorzinha para as gordinhas. Uma estampa menorzinha que eu falo é aquelas estampas, são aquelas estampas que são mais delicadas, pequenininhas, poazinhos pequenininhos, com fundo escuro, é o melhor, tá? Para quem tá acima do peso. Por quê? Porque chama menos atenção, ok? É isso. Outra coisa que vai valorizar quem tem ombro, braço gordinho. Vamos ver. Esse tipo de decote aqui eu gosto muito também. Esse decote e essa manga. Decote mais profundo para valorizar. E a manga, você vai falar, ah, Marina, mas você falou que manga com babado não pode. Não pode, gente. Não deve, na verdade, se ela tiver localizada nessa parte do braço aqui, que é a parte crítica que eu falei com vocês, tá? Mas se ela for manga 3/4 ou um pouquinho até mais alongada como essa e o babado tiver nessa parte perto do cotovelo, pode, não tem problema. Porque não vai agregar tanto volume naquela parte mais gordinha do braço. Tá bom? Então, esse tipo assim eu gosto bastante também. E aí, ó, uma cor escura já valoriza, né, quem tá acima do peso. O decote, o próprio decote. Outra coisa que também é bacana é o colar alongado. Por quê, Marina? Porque o colar alongado, ele, quando a pessoa te vê, ela cria-se aquela percepção de alongamento dessa região, né, que tá... De repente, um seio muito volumoso para quem está acima do peso. Então, é legal colocar esse decote e colocar um colar mais alongado para poder criar essa sensação de alongamento. Fica super bacana também, tá? Outra coisa que vai ajudar bastante também a quem tem o braço gordinho. Primeiro aqui, ó, percebam que esse look, a blusa, é uma manga 3/4, ok? Legal, um ponto a favor. Outra coisa... Estão vendo esses detalhes verticais na parte da frente do corpo da pessoa? Detalhe vertical. Olha só, uma linha escura, preta no caso, mais escura que o resto da blusa, cria essa linha que eu falei com vocês, essa linha vertical, que traz toda uma sensação de alongamento também. Tá? Então já é mais uma dica também, uma dica legal que favorece. Ok? Essa blusa aqui, ó. Olha essa blusa que legal, gente. É uma estampa pequena, é um xadrez vichy, que a gente fala, tá? É um xadrez mais discreto, pequenininha a estampa, então ok. E outra, olha só, percebam a manga da blusa. É uma manga quase no cotovelo, é uma manga que não está nem muito justa, nem muito larga. Então, se ela não está muito justa, ela não vai criar aquela sensação de coisa apertada, ótimo. E se ela não é muito largona, ela não cria aquela sensação de muito volume no lugar também. Então tá ótima, tá? Essa manga tá excelente pra quem tem braço gordinho, ok? Tá vendo que ela abre, é um leve vazio na manga? É isso. Essa aí tá muito boa. Ah, o que é a Marise? Marise tá falando aqui assim, ó. Linha horizontal não é legal pra quem está acima do peso, não é mesmo? Sim, não é, tá? Prefira a linha vertical, é melhor, tá? Porque a linha vertical dá aquela alongada, né? Ótima. Agora, a linha horizontal realmente traz aquela sensação de maior largura,
Tá? Então, se você tiver acima do peso e for usar, de repente, uma camiseta, uma camisa, uma blusa, um tricô, nas linhas horizontais, eu acho que você deve evitar. Acho melhor, tá bom? A Maria da Conceição aqui. Ai, Maria da Conceição, aqui no Face, ó. Adorei essa dica com o detalhe escuro alongado. Sim, sim, sim. Essa aqui, né? Verdade. Também gostei. Acho que tem uma outra... Desculpa, gente. Saí do aplicativo aqui sem querer. Tem uma outra foto aqui também, ô Maria da Consolação. Desculpa, falei seu nome errado. É, tem um outro aqui também que eu gosto, ó. Que tem esse detalhe alongado. Quer ver? Esse aqui, ó. Esse. Esse também é bem legal, tá? Então, olha lá. Manga na região que acaba quase no cotovelo. Não é uma manga nem muito justa, nem muito larga. E tem esse detalhe lindo do decote V e o prolongamento preto, né? Criando uma listra, uma linha vertical na frente do seu corpo. Ótimo isso, né? Também gostei. Agora, sabe uma coisa que eu acho assim... Tem que prestar muita atenção também e talvez evitar quem tem esse braço mais gordinho. É esse tipo de decote aqui, gente, que fica com o ombro à mostra. Quer ver? Esse aqui, ó. Olha só. Esse tipo de blusa, a gente tem que tomar o maior cuidado. Tem algumas que eu vou mostrar aqui que ficam com o ombro à mostra, mas que fica mais legal. Essa aqui, no caso, vocês não têm a impressão que quando a gente olha assim, o ombro da pessoa tá caído? Tá aquela coisa assim, ó, tipo, tô cansada, tô com o ombrinho pra baixo, tô com o ombro caído. E eu tenho essa impressão quando eu vejo esse tipo de decote assim de ombro, tá? Então, esse tipo eu não gosto muito. Sabe o que eu gosto? O que eu gosto é esse aqui, ó. Esse eu acho lindo. Olha a diferença, tá vendo? É um recorte no ombro que é mais estruturado. Então, não dá a impressão que a pessoa tá com aquele ombro caído. Né? É um decote vazado, que tá super em alta também. Eu acho que fica leve, sabe? É mais fresquinho até, é uma proposta legal. Desde que seja dessa forma aqui que eu tô mostrando pra vocês, tá? Porque aí realmente não dá aquela impressão de caído, né? Vocês não concordam comigo? Olha a diferença, gente. Tá vendo? Né? Eu acho que esse aqui fica bem mais legal. E assim também, ó, assim também eu gosto. Olha lá, é só um detalhe vazado, aparecendo um pedacinho do braço, porém, percebam que não aparece aquela região mais gordinha, né? Onde fica a gordura mais acumulada. Por quê? Porque tem a faixinha embaixo aqui, né? Dando o acabamento. E não tá aquela coisa agarrada ao extremo, né? Que você olha e fala, nossa, parece que tá... Tá vendo que a blusa tá normal no corpo dela, né? Tá com um caimento lindo, um caimento ótimo. Percebam que ela colocou também um colar, né, pra poder alongar. Então, achei super bacana também esse tipo de decote. A Sônia, minha aluna, está aqui. Oi, Sônia. A Sônia. Oh, gente, eu adoro ver vocês aqui comigo, sabia? A galera da... Ah, lá, Aninha da turma 2. Sônia da turma 5. Sandra Coelho da turma 4. Ah, tá cheio, gente. Tá cheio. Que bom! Ô, Sônia, vai lá pegar o seu vinhozinho, Sônia, pra gente tomar um vinho? Ou você gosta de cerveja, Sônia? Me conta. Toda quinta-feira a gente toma um vinho, hein? Ou uma cervejinha aqui. Tá? Nossa, semana que vem quero te ver aqui com uma tacinha de vinho, viu, Sônia? Ai, gente. Ah, aqui tem mais um decote também, ó. Olha só, esse decote já tá mais... Já tá mais legal. Né? Ele tá mais aberto e tal, tem só alcinha. Deixou o ombro à mostra. Tampou a parte do braço que é mais cheinha, que é a zona crítica que eu falei com vocês. E a Lilian da turma 4 tá aqui, o pessoal vai aparecendo. Então, esse também tá legal, tá? Então, na hora que for comprar a blusa ou vestido que tem esse tipo de decote, percebam isso, tá? Vista... Vá na frente do espelho e olha se não tá com aquele ombro caído. Ednise? A Ednise tá falando aqui pra mim. Marina, me manda um beijo, hoje é meu aniversário. Um beijo! É Ednise mesmo, Matos? Um beijo, parabéns! Tudo de bom, muita saúde em primeiro lugar pra você. Né, gente?
É isso aí, um novo ano pra você, né? A partir de hoje, dia do seu aniversário. Que coisa boa que você tá aqui comigo no seu aniversário, gente. Olha só, bom demais. Isso aí, gente. Bom, deixa eu ver o que mais aqui pra mostrar pra vocês. Acho que é isso, né? Acho que eu falei tudo sobre braço gordinho. É isso. Deixa eu mostrar pra vocês aqui agora o meu look da live. Vocês querem ver? Vou mostrar o vestido que eu tô usando hoje. Na verdade, eu vou aproveitar e falar desse tipo de decote que eu tô usando aqui pra quem tem braço gordinho. Olha só. Esse vestido que eu tô hoje, ó, percebam que ele é lastex aqui, né? Falei no começo da live que tá, assim, super em alta o tal do lastex. Eu gosto, eu acho que fica assim, primeiro, é uma coisa romântica. Então, para as meninas que têm um estilo romântico e que gostam desse tipo de proposta, eu acho que fica super feminino, eu acho que fica super delicado esse tipo de vestido assim. Então, é o lastex. Aí tem a alça, tá vendo? Ó, que é uma alça regulável, ajustável, que a gente pode dar um lacinho, pode deixar só um nó, do jeito que você preferir. E aí, para quem tem o braço gordinho... Então, precisa experimentar pra ver como que vai ficar, tá? Como eu falei com vocês no começo da live, a regata, né, o braço todo de fora, ou esse tipo de vestido aqui de alcinha, pode ser que te incomode, tá? Então, pra você que já tá meio naquela assim, ai, que tô incomodada com meu braço gordinho, eu acho que não é a melhor opção, tá bom? E aí vai depender de você, né? Se você, de repente, tá com o braço gordinho e mesmo assim quer encarar uma blusa de alcinha, uma blusa regata, ok, gente. Quem sou eu pra dar o contra? De jeito nenhum, né? Mas, enfim, o meu look da live é esse vestido. E ele tem três cores. Olha só que lindos. Tem o lavanda dele, que eu adoro também. E tem o coral dele, que eu também adoro. Gente, estou na dúvida. Qual que vocês gostam mais? Me contem. Ai, não sei. Eu não sei. Eu acho que eu gosto mais desse. Eu peguei esse aqui pra mim, tá? Esse verde. Tô na dúvida se eu vou pegar os outros dois ainda, mas eu acho que não. Acho que eu vou ficar só com esse verde. Tá vendo? E aí, ó, olha lá, eu usando de tênisinho. Aqui, eu usando de rasteira, de chinelinho. E aqui eu usando de sapatilha, ó, mais dicas pra vocês, apesar de não estar falando de braço gordinho mais, mas olha só, tá? É um tipo de vestido que tem o comprimento midi e você pode usar de várias formas, né? Com vários tipos de sapato, igual esses três aí que eu coloquei. Então, tanto faz, você pode colocar uma jaquetinha jeans por cima como complemento, né? Ele é um vestido bem legal pra se usar. Chegou lá na loja essa semana, tá? PMG de todas as cores. Quem tiver interesse já está no site, é mgideias.com.br, já está lá, tá bom? Então é isso, meninas. Saúde novamente. Agora vou contar pra vocês. Eu vou voltar na segunda-feira, tá bom? Então a partir da semana que vem a gente começa com as lives diárias. E aí eu vou fazer um esquema legal, que vai ser assim, eu vou fazer conteúdos durante a semana toda e um dia na semana a gente vai fazer aquela live dos produtos, tá? Uma vez por mês, né? Que eu falei pra vocês que ia fazer dos produtos favoritos daquele mês. Tem várias tags novas que eu criei. Tem uma vez na semana a gente vai fazer aquela live de perguntas e respostas aqui com vocês, pra ninguém ficar sem resposta aqui na hora dos comentários. Pelo menos vou tentar fazer de tudo pra poder dar conta de responder a maioria, tá bom? E assim a gente vai. Assim a gente vai. Tá bom, gente? Então é isso. Muito obrigada pela audiência de todo mundo, pela presença de todas vocês aqui comigo. Vamos continuar aí com o nosso vinhozinho, nossa cerveja e saúde para todo mundo, viu? Boa noite e bom final de semana para vocês, gente. Tchau, tchau.